Vai querer alguma coisa? Sim, um copo d'água, por favor. Aqui está. Tá, obrigado. Parem de me irritar! O que que eu vim fazer aqui? Olha ele aí! Finalmente a gente te achou! E aí, Edgar? Aí, saca só! A Bibi e eu passamos o dia inteirinho no arcade, é claro, eu ganhei! Como sempre! Oi! Tá, você ganhou mais vezes! Mas qual é o ponto? Chegou uma máquina nova hoje! Edgar? Ei, você tá ouvindo a gente? É isso. É, Ed. É, legal. Foi mal.